Sequência de aulas para o cargo de técnico bancário, novo área de TI. Isso mesmo. Temos várias aulas planejadas para que você possa ver como é que você deve estudar e você vê que é muito mais simples do que você imagina. Saiu o edital da Caixa e eu tenho 5 motivos para você fazer esse concurso. Primeiro, são 4 mil vagas. 2 mil para técnico bancário novo e 2 mil para a área de TI. Segundo motivo, requisito nível médio para os dois cargos. Terceiro, remuneração inicial acima de R$ 5.500. Quarto, aprovação no final de maio. Você tem total chance de começar a estudar agora do zero e conseguir aprovar dentro do número de vagas. E quinto, você vai trabalhar apenas 6 horas por dia. Então, vamos lá. Dia 23, aula com o professor Léo Matos, de Organização e Arquitetura de Computadores. Dia 24,
Programação Python, Python, do jeito que você quiser, com o professor Léo Matos. Matemática Financeira com o professor Valde Nilson. E Português com o professor Volney. Aproveite, inscreva-se no canal agora e aperte o sininho para definir lembrete. Porque quando for 5 minutos antes da aula começar, você recebe um aviso, mas você não vai esquecer. Anote aí a data dessas aulas e comece a estudar corretamente. Agora, fique atento. Essas aulas elas vão sair do ar. Então, se acontecer de algum momento você não conseguir assistir, coloque o despertador aí na sua agenda que você tem que assistir. Então, ó, aproveite a grande oportunidade de você dar um giro de 180 graus na sua vida e ainda em 2024 você já começar a estudar na Caixa Econômica Federal. Show de bola! Então, aproveite, deixo você aí com a aula. Fala, galerinha concurseira, tudo bem com vocês? Bem-vindos a uma live específica aí para a Caixa Econômica Federal pós-edital. Pois é, o nosso edital finalmente saiu na quinta passada, né? E hoje vamos dar uma olhada aqui como veio o edital de matemática financeira, tá? Para os dois cargos. O edital é o mesmo e vamos focar aqui na resolução de questões de matemática financeira, tá? Esta aula ela é focada, tá, para a parte de tecnologia da informação, tá bom? Para o cargo de técnico bancário, tecnologia da informação, porém também serve para o outro cargo, porque o edital de matemática financeira é exatamente o mesmo lá dentro dos conhecimentos básicos, tá? Então a parte que modificou foi a parte, tá, de conhecimentos específicos. Então, meus queridos, sejam bem-vindos. Antes da gente começar, eu vou te fazer aquela velha pergunta. Você já é inscrito no canal do YouTube do Carranza Cursos? Se não, eu intimo você a fazer isso. Por quê, professor? Porque toda semana nós temos uma grade recheada de conteúdos de vários editais, tá? Com certeza aqui terá qualidade suficiente para o seu cargo, para aquele cargo que você está buscando. Então, não perca essa oportunidade. Faça a sua inscrição no canal, que assim você receberá todas as notificações de todos os nossos eventos. Tudo bom, meus queridos? Tranquilidade, né? Então vamos que vamos. Sou o professor Valdenilson Garcia, o seu professor aí de matemática financeira. Tá bom? Então vamos lá, deixa eu aumentar para vocês aqui. Olha só, que bacana. Essa é a nossa aula de hoje, tá? Saiu o edital aí, nós temos aí 4 mil vagas, né? Distribuídas aí por todo o país, vários polos. Então com certeza tem aquela vaguinha aí que dá para você, né? Conseguir esse cargo público aí, que é um cargo muito bacana, né? Uma empresa pública muito diferenciada, Caixa Econômica Federal. Bom, então, como disse para vocês, né? O nosso objetivo aqui é essa live direcionada para a tecnologia da informação, porém, como o edital é o mesmo, ela vai servir também para técnico bancário novo, tá? Show de bola, meus queridos? Vamos que vamos! Vamos dar uma olhada aqui como é que a gente vai fazer a nossa live hoje, hein? Bom, primeira coisa, eu vou falar da distribuição das questões, tá? Fazer uma análise do edital rapidinho, tá? Vou falar de três tópicos aqui da análise do edital, tá bom? E aí a gente começa para aquela parte que vocês adoram, que é a parte dos conteúdos. Bom, gente, então olha só. Dentro aqui da distribuição das questões, tá? Nós temos 25 questões. Cada questão vale um ponto dentro do conhecimentos básicos, que é a primeira prova que a gente tem, tá? Então, nós temos aqui, né? Essa parte de conhecimentos básicos, englobando cinco, tá? Cinco disciplinas. Então, vejam que disciplina por disciplina, tá? Nós temos aqui cinco partes que são importantes, tá? Cinco disciplinas, né, que compõem essa parte básica aí, meus amigos. E cada uma delas, tá, corresponde a 5 pontos. Então, nesse edital específico, tá, não há diferenciação para a parte de conhecimentos básicos no valor, tá, no valor em percentual da nota completa em relação a cada uma das disciplinas. Então, por exemplo, português, inglês, matemática, comportamentos éticos, né, e compliance.
E noções de probabilidade estatística, todas elas têm o mesmo peso dentro da prova de conhecimentos básicos. Então, uma questão de matemática financeira vale a mesma coisa de uma questão de inglês, que vale a mesma coisa de uma questão de língua portuguesa, tá? Então, vocês têm que dividir aí bem bacana aí o tempo de vocês para dar uma olhada boa em todas as disciplinas, né? Porque todas têm o mesmo grau de importância. E aí, a parte de conhecimentos específicos, né? São 35 questões, e aqui realmente, né? Tecnologia da informação aí, pegando aí 30 questões, né? Ou seja, a metade da prova é específica. Então, obviamente que a específica é a disciplina mais importante para você aí que vai fazer para esse cargo, tá? De tecnologia da informação, tá bom? Beleza? E aí tem conhecimentos e comportamentos digitais, que são mais 5 questões, que aí já não tem também tanta importância. É tal e qual qualquer outra das disciplinas lá acima. Nós temos aí 5 pontos de um total de 60, tá? Então toda a prova vai ser 60 pontos. E nesse caso aí, matemática financeira, que é a minha disciplina, que vocês vão ver aqui comigo hoje, a gente vai fazer uma avaliação dessa disciplina dentro do edital, tá? Tem 5 pontos aí, corresponde aí a mais ou menos 8%, tá? 8%. Quase 9, né? Entre 8 e 9% da nota geral, gente. Então, não é de se jogar fora, porque cada questão aqui, né, vale mais ou menos 1,33%. Então, isso aí, em termos de nota, é bastante coisa. Então, a gente tem que dar uma olhada boa, tá? Em cada uma das disciplinas. Bom, passando aqui para vocês, vamos dar uma olhada no perfil da prova, né? Olha só, o perfil. Aparentemente é tranquilo, mas a gente sabe que não é bem assim, né? Muita gente às vezes peca nesse aspecto. Então a prova tem um perfil sim, tá? Ela tem um perfil e o perfil é relativamente de boa, tá? É relativamente de boa. Então olha só. Conhecimentos básicos são 25 pontos, você tem que fazer 50% ou mais. Isso dá, gente, um mínimo de 13 pontos. Então esse 50% ele fura, porque como é pai, cada questão vale ponto, tá? O número de questões é ímpar, desculpe, não é par. Então nós vamos ter aí 52% o percentual mínimo, tá? Para a gente resolver as questões de conhecimento básico. Então não dá para simplesmente você ignorar nenhuma daquelas disciplinas. É muito arriscado, tá? É muito arriscado. Então, basicamente, para você fazer isso, você tem que fechar outras disciplinas. Então é bem importante que você dê uma estudada realmente em tudo, tá? Com qualidade, obviamente, sendo objetivo, tá bom? Então, são 13 pontos o mínimo, ou seja, 52%, na verdade, né? Isso aí daria 52%, tá? Ok. Conhecimentos específicos são 35 pontos, tá? São 35 questões, então o mínimo é 18 pontos, tá? 18 pontos aí vai dar um pouquinho mais de 50%, tá bom? E aí você tem aí 18 questões. Então, se você for comparar, tá, o mínimo, você tem que fazer 31 pontos, tá? Esse é o mínimo. Então, de 60 questões, isso dá mais que 50%, tá? Então, o perfil lá, ele fala em 50% ou mais, só que você não vai conseguir os 50% porque o número de questões de cada prova é ímpar, né? Então, você não vai conseguir os 50% aí. Tá bom? Beleza? Então, basicamente é isso aí. Na prova geral, você tem que fazer pelo menos 31 pontos. Obviamente que essa nota aqui, gente, mesmo com muitas vagas, é uma nota baixa. Então, a gente tem que se encaprichar, né? E conseguir uma nota maior aí. Tá bom? Belezinha? Vamos para a última parte, que é a parte que nos toca, né? Que é a parte mais importante para mim, no caso aqui da live, que é a parte de matemática financeira. Vamos dar uma passada geral para vocês verem o que vai ser cobrado dentro dessa disciplina, que eu repito, se você estudar bem direitinho, passo a passo, as unidades, que são poucas, tá? Você consegue sim fechar a prova, tá bom? Então vamos lá. Bom, essa última parte do edital, né, que a gente vai analisar, é o conteúdo programático, né? Esse conteúdo programático tem 8 unidades, tá bom, gente? Então nós temos aí 8 unidades, tá? Então, basicamente, para 5 questões nós temos 8 unidades. Então vamos lá, gente. Item 1. Item 1, somente conceitos gerais. Então, basicamente, tá? Poderia ser até descartado aqui. É mais para validar o que vai ser, né? O que vai ser cobrado dentro da prova de matemática financeira.
Porque os conceitos gerais, se você for estudar todas as unidades, da unidade 2 até a unidade 7, que é de matemática financeira, tá? Você, naturalmente, para estudar as unidades, você vai ter que entender o valor do dinheiro no tempo, o que é valor presente, o que é valor futuro, o que é juro, o que é uma taxa de juro e como se mexe com o prazo da operação, tá? Então, basicamente, esses conceitos gerais ou conceitos iniciais, como também eles chamam de vez em quando nos editais, tá? São a mesma coisa que você vai utilizar como princípios para estudar juros simples, juros compostos, séries uniformes de pagamentos, tá? Equivalência de capital em fluxos regulares ou irregulares, né? Valor presente, valor futuro e por aí vai, tá bom? Então, essa unidadezinha aí é de boa, não tem como, você vai sim ter que estudar. Bom, e aí a gente começa a brincadeira com o conteúdo de fato, né? Então, juros simples é uma unidade bem tranquila, tá? Bem tranquila. As questões envolvendo juros simples atualmente aplicadas pela banca, elas têm um, digamos assim, existe uma preocupação da banca em trabalhar com algo que realmente é plausível para o dia a dia, tá? Porque juros simples a gente sabe que no mercado ele não é aplicado, ele é aplicado em poucas situações. E uma dessas situações é para atrasos menores que 30 dias. E nesse ponto, as bancas têm ido bem, né? A César Garrido em particular, ela tem trabalhado essa parte do juros simples aí com a parte mais prática para você, tá? Conseguir abstrair aí a aplicação de fato na sociedade dessa teoria aí de juros simples, tá bom? Bom, gente, juros compostos, né? Essa aqui é o carro-chefe, né? Tudo, a maioria, não vou dizer tudo porque tem a unidade de juros simples aqui, tá? Mas aqui, na minha aposta, no máximo uma questão, não vai cair mais que isso, tá? Então, o carro-chefe aqui é a partir de juros simples, porque essa unidade, ela é essencial. Essa unidade 3 e a unidade 5 são essenciais, tá? São essenciais para o entendimento de todos, né? De todos os demais conteúdos. Então, juros compostos e equivalência de capitais são questões certas na prova de vocês. Não tem como, tá? Não tem como. Isso aí é questão certa e é de boa. Dá para fazer tranquilamente, tá bom? Como eu prevejo, tá? Uma prova bem distribuída, né? A gente deve ter aí, né, 5 questões de temas diferentes, tá bom? Então, equivalência de capitais vai aparecer. Deverá aparecer um de juros simples, tá? Pode ser que não ocorra, porque são 5 só. Mas é comum que apareça, tá? E juros compostos, é certeza. Juros compostos, equivalência de capitais. Séries uniformes vai cair, gente. Porque muita gente ainda cai na ciladazinha, tá? De alguns elementos desse tópico específico, tá? De séries uniformes. Então, as séries uniformes de pagamento são os pagamentos regulares que você faz mensalmente, bimestralmente, trimestralmente, anualmente. Vai depender do problema, tá? Então, são séries de pagamentos iguais. Ou seja, quando você paga uma parcela sempre do mesmo valor. Então, esse item aí, tá? Deve aparecer. E deve aparecer um item de sistema de amortização. Então, gente, o meu, tá? A minha expectativa para essa prova, tá? É que esses 6 tópicos aí sejam, né? Sejam a parte inteira da prova, tá bom? E aí eu vou falar do tópico 7 e do tópico 8. Então, eu creio que na prova de vocês deve cair aí esses 5 tópicos aí, tá? Do 2 até o 6. Uma questão de cada. Essa é a minha expectativa. Agora, entenda. O tópico 4 e o tópico 5, eles estão ligados, tá? Eles são basicamente idênticos, provenientes da mesma forma. Então, o que acontece? Pode ser que a gente tenha uma questão que misture os dois conteúdos. Então, por exemplo, série uniforme e você tem que fazer uma equivalência dentro dessa série. Porque nada mais é a série, nada mais é do que uma equivalência de capital. Então, você pode ter um problema onde você fuja um pouquinho do tradicional, da série pós-antecipada, e você precise utilizar o conceito da série, mas dentro de uma equivalência de capital, tá? Então, pode ser que a gente tenha misturado aí. E aí, sobre uma questãozinha para esse tópico 7. Por que que esse tópico 7 aqui eu destaco para vocês de maneira diferente? Olha só, era muito comum e frequente nas provas para os bancos anteriores ser cobrado esse tópico aqui, os descontos. A parte de desconto, tanto racional
quanto comercial, simples e composto. Aqui ele até deu uma aliviada também, porque o racional ele só cobrou o composto e o comercial ele só cobrou o simples. Porque a gente tinha muito problema de racional simples com comercial simples. Você teria que fazer a diferenciação entre um e outro. Tem algumas características que diferenciam quando não é tão claro no enunciado, tá? Então, assim, essa particularidade ele tirou, então deixou mais tranquilo. Então, esse tópico retornou, porque ele estava fora de alguns editais, inclusive, no Banco do Brasil não caiu essa parte de descontos, tá? Foi o certame do ano passado, o certame grande, né, para banco. Então, basicamente ele retornou aqui. Então, como ele retornou, eu acho que deve aparecer sim uma questão. Eu acho que deve, né, aparecer uma questão, tá bom? Então, para aparecer uma questão aqui do item 7, provavelmente vai se juntar aí dois conteúdos desse aí numa questão só, tá bom? Se entrar a questão de desconto. Moçada, esse último tópico, tá? Para fechar aqui a nossa parte, a gente começar para aquela parte que eu sei que vocês realmente adoram, né? Que é a parte das questões, a parte da prática. Então, olha só. Esse último tópico, esse tópico 8, ele não é de matemática financeira, tá? Ele é um tópico de matemática que foi colocado aqui. Então, olha só. Sequências numéricas. Lei de formação expressa de forma geral, né? Em função da posição do termo. Ou de forma recursiva, em função de um ou mais termos anteriores. Progressões aritméticas e progressões geométricas. Bom, como o tópico, tá, é dentro de matemática financeira e é puramente de matemática, não sei, tá? Não sei se vai cair uma questão dessa. Eu não espero. Mas, obviamente, que é bom que você dá uma olhada. Por quê, gente? Por que eu digo isso? Porque progressões aritméticas, a gente já tá vendo com juros simples. Juros simples é um problema que é característico de uma progressão aritmética, tá? Juros compostos, por sua vez, é um problema que é caracterizado como progressão geométrica. Então, basicamente, a gente já vê esse conceito dentro dessas unidades, tá? Quando se fala do regime de capitalização, da diferença entre o simples e o composto, a gente toca nesse assunto, tá? Então, eu acho que é mais a título de conhecimento. Então, eu não creio, tá? Não creio que a gente tenha aí uma questão específica de PA ou PG ou de uma lei recursiva, uma sequência de forma geral, tá? Mas é bom você dar uma olhada porque é um conteúdo simples, é tranquilo e se vier pode ser um diferencial para você, tá bom? Mas eu não espero, eu acho que a prova vai estar dentro desses tópicos aí de 2 a 7, sendo que o 7 é aquele com menos chance de aparecer, tá bom? Na minha análise. Beleza, meus queridos? Mas não sou profeta, né? Estamos aqui só para dar, né, um ponto de vista, dar um direcionamento para você estudar com melhor qualidade, porque, afinal de contas, esse concurso é uma grande oportunidade, porque a gente já estava muito tempo esperando, né? Tivemos um embrolho jurídico do último concurso de 2014, gente. Então, são 10 anos, né? É um concurso que era recorrente. Cada 2 anos você tinha um concurso para a Caixa. Muita, né? É um banco que basicamente faz toda a parte social, né? Então, assim, basicamente, a gente tem muita oportunidade, né? Muita oportunidade. Nós devemos ter PDV, né? O plano de demissão voluntária. Então, acho que vai chamar muita gente. E creio que esse é só um dos primeiros concursos que virão aí nos próximos anos, tá? Acho que agora vai ter uma maior regularidade nessa parte aí da Caixa, porque o déficit é alto, tá bom? Beleza, meus queridos? Então, vamos que vamos. Vamos para a parte que nos toca, né? Que é a parte do conteúdo. E aí é isso mesmo. A gente já vai direto para as questões, só para você entrar no clima da Sesgan Rio, para você ver como pode ser cobrado para você, tá? Esses conteúdos aí que a gente acabou de ver no edital. Show de bola? Então, vamos que vamos, moçada. Já dei aquele like e vamos agora pegar papel e caneta, anotar tudo para não perder nenhuma dica. Vamos que vamos. Vamos para a primeira questãozinha. Ó. Peguei aqui algumas questões Sesgan Rio de banco, tá? E outras mais para a gente brincar um pouquinho, tá bom? Então, gente, olha só. Primeira questão. Uma instituição financeira efetua o desconto de um título no valor de face de 25 mil, 2 meses antes do vencimento, utilizando uma taxa de desconto simples bancário, que é chamado também de desconto por fora, ele ajudou, tá?
E também é chamado de comercial simples, é a mesma coisa, tá, gente? Então, desconto bancário é o mesmo desconto comercial, que é o mesmo desconto por fora. São nomenclaturas, tá? Para a gente trabalhar aí dentro das provas. E essa taxa é de 9% ao mês. A instituição exige o pagamento de 2% do valor de face do título como taxa de administração no momento de descontar o título. A taxa bimestral de juros realmente, olha que palavra aqui, ó, gente, ó. Vou até botar aqui um marca-textozinho aqui, ó. Tô vendo aí? Destaque aí, ó. A taxa de bimestral, tá? Ó, no bimestre. A taxa bimestral de juros realmente cobrada é de quanto? Bom, beleza, né? Bom, gente, essa questão é uma questão que foi cobrada para a escriturada do Banco do Brasil, tá? Pela nossa querida Sesgran Rio. E vocês veem digamos assim, um enunciado que te envolve, tá? Ele te envolve, ele não é direto, tá bom? Ele não é direto. As variáveis estão até relativamente tranquilas, só que a gente tem algumas coisas, né, que estão aí à parte, ó. Taxa de administração, isso não é coisa de matemática financeira. Isso é o que, gente? É uma coisa extra do problema que você tem que ter o um entendimento, ok? Da operação financeira, não é de matemática financeira. Matemática financeira não estuda taxas de administração, ok? Então, como isso é extra, ele tem automaticamente que explicar como é aplicada essa taxa. Veja que a de 9%, não. Isso aí é matemática financeira, porque a taxa de desconto, você tem que ter estudado esse elemento para você conseguir manusear, né, e fazer as operações, né, matemáticas de forma correta com esse elemento taxa de desconto, tá bom? Mas a taxa de administração não, então ele tem que falar. Então, olha só, ele falou aqui, ó. Olha só como é que, ó. Ele definiu, ó. Vamos marcar o texto aqui também, ó. Essa taxa de administração é 2% do valor de face. O valor de face tá aqui, gente, ó. 25 mil. Então vamos pensar aqui, ó. Uma coisa extra, tá? Uma coisa extra tá rolando aqui, que é a nossa taxa de administração. Então eu vou colocar aqui, ó, extra, tá? Extra. Extra. 2% de 25 mil. 2% de 25 mil, isso é o quê, gente? É 2 sobre 100 vezes 25 mil. Zerinho com zerinho, ó, zerinho com zerinho. Resultado final, 2 vezes 250, ou seja, R$ 500. Então vejam que de taxa, né, de taxa extra, que é a taxa de administração, vai ser cobrado R$ 500, tá, desse valor de face, ok? Do cliente que vai antecipar. Então o que é que está acontecendo aqui? É uma operação de desconto. Eu estou antecipando uma dívida, né? Eu estou antecipando um título financeiro. Então, o que vai acontecer? Eu estou negociando com a instituição vai cobrar um desconto meu. Ou seja, eu tenho um título financeiro que vai vencer daqui a 2 meses no valor de 25 mil. Se eu esperasse até lá, eu ia receber exatamente no dia do vencimento 25 mil reais. Isso é o valor de face, o valor na data do vencimento. Como haverá uma antecipação desse título, ou seja, eu estou precisando do dinheiro, vou fornecer o título financeiro para a instituição, ela vai me antecipar o valor em dinheiro. Isso vai ser cobrado juros. E esses juros são considerados descontos para a instituição, tá bom? Ok? Show de bola? Então ela vai descontar desse valor de 25 mil o valor que ela vai ganhar por antecipar o dinheiro para você, tá? Então vamos lá, vamos fazer assim, ó. Cadê a taxa? Tá aqui. A taxa de 9% ao mês, vamos pegar as variáveis agora. O valor de face é 25 mil e aqui, gente, ó, o período de antecipação, ó, é 2 meses, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer essa brincadeira aqui. Então agora a gente vai para a operação de desconto. Olha só. Vamos fazer o desconto. O desconto ele é o quê? Por fora.
tá? Por fora, que é o comercial simples. Então, que é esse que está no edital, né? Então, como é que ele é calculado? Gente, esse desconto por fora, tá? Vocês vão aprender que ele é calculado sobre o valor de face. Sobre o valor de face, ok? Show de bola? Então, vamos lá. Como é que ele é calculado? Ora, se ele é simples, ele é calculado como se fosse um juro simples. Então, veja bem, ó, que ele utiliza a expressão do juro simples. Ó, juro simples é capital vezes a taxa vezes o prazo. Como ele é um desconto simples, ele é calculado pela expressão do juro simples. Só que, ao invés de juros, ele se chama desconto. Desconto comercial, não é composto, tá? Ok? E ele é calculado sobre quem? Sobre o valor de face. Então, esse cara é chamado de valor nominal, que é o valor na data do vencimento. Aqui é a taxa de desconto e aqui é o prazo de antecipação. Então, a única diferença é essa, tá? Ele funciona exatamente como um juros simples, no caso, tá? Só que ele é calculado em cima de quem? Do valor de face. Ok? Show de bola? Então, vamos lá. Quanto é que vai ser descontado? Ora, bem simples, vamos pegar os dados. Ó. O desconto comercial aplicado ao título vai ser valor nominal R$ 25.000. A taxa é de 9%, não é isso? É 9%, está aqui definida, vamos lá. 9%, 9 sobre 100, vezes o prazo de antecipação, que são 2 meses, tá bom? Então, ó, 0 com 0. 0 com 0. Resultado da brincadeira, 2 vezes 250 vezes 9. 2 vezes 250 vezes 9, né? 2 vezes 250 vai dar 500 vezes 9. E esse resultado todo são 4.500. Então, gente, olha só o que vai acontecer, tá? Na prática, eu tô com um fluxo assim, ó. Eu tenho um valor a receber daqui a 2 meses, que seria R$ 25 mil. Eu vou descontar do cliente e vou dar para ele apenas a diferença. Ó. Isso aqui é a operação do ponto de vista do operador. Tá? Então, hoje o valor atual dele vai ser menos o desconto de R$ 4.500. Ele vai descontar o desconto de R$ 4.500. E vai cobrar também uma taxa de R$ 500, que é isso que a gente calculou lá em cima. Então, menos R$ 500. Ou seja, essa brincadeira... Nossa, esse 5 ficou horrível, moçada. Deixa eu só melhorar esse 5 aqui, tá? Então, vamos lá. Ó. R$ 500. Então, quanto é que ele vai descontar o todo do cliente, gente? R$ 5.000. Então, esse título vai valer R$ 20.000 nessa data. Esse é o valor atual, gente, que ele vai receber. Tudo bem? Então, olha só, prestem atenção. Quanto é que ele tinha para receber? Ele tinha para receber R$ 25 mil. Reais. Com as taxas de desconto e a taxa extra de administração, esse valor caiu para R$ 20 mil. Reais. Ok? Show de bola? Tranquilo. Agora vamos para o problema. Olha só o que está acontecendo. Ó. Eu vou até fazer o fluxo aqui. Ó. Olha só, o que está acontecendo é isso aqui. Ó. Acompanha aí. Ó. Eu tenho... R$ 20 mil para pagar para um cliente hoje e daqui a 2 meses eu vou receber por esses R$ 20 mil, R$ 25 mil. Então, gente, presta atenção, ó. Isso aqui é um bimestre, ó. Se você for pegar 2 meses, é um bimestre. Quanto é de juros que ele está cobrando, a instituição está cobrando, tá? Real pela operação de desconto, tá? Então, olha só, presta atenção. Ele está cobrando um juros de R$ 5.000 do cliente. Ou seja, essa taxa bimestral, tá? Essa taxa bimestral, ela é R$ 5.000, tá? Em cima dos R$ 20.000 que eu estou dando para ele. Então, gente, prestem bastante atenção, ó. A pergunta final, ela saiu do escopo do desconto, ela foi só para a instituição. O que é que está acontecendo para a instituição? Ela está dando R$ 20 mil hoje para o cliente e vai receber por esses 20 mil, daqui a 2 meses, R$ 25 mil. Então, para a instituição financeira, ela está ganhando R$ 5 mil em 2 meses.
Tá? Então vamos lá, vamos ver quanto é que isso aí dá em taxa, né? Ó, 50 divididos por 200, eu não vou simplificar mais, né? Para não ficar. Para a gente encontrar o 100 aqui, né? Como é que eu vou encontrar o 100 aqui embaixo para dar em porcentagem? Eu vou dividir por 2, né? Então, ó, 200 por 2 vai dar 100. E 50 divididos por 2, ó, dividido por 2 em cima e embaixo, né? Estou simplificando, dá 25. Então, a taxa bimestral, ela é de 25%, a taxa real. Ou seja, gente, a taxa, né? A taxa que ele foi cobrado nesses 2 meses foi de 25%, tá bom? Portanto, o gabarito é a letra B de Brasil. Deu para entender, moçada? De boa? Deu para entender, né? Então, assim, uma questão, professor, que nível de questão é esse? Uma questão boa, mediana, tá? Não vou dizer que é difícil, não, mas também não é básica. Questão mediana, dá para fazer? Dá, ok? É só interpretar direitinho o que você tem que fazer. Lembre que toda a vida que você está fazendo uma operação financeira, há dois lados do negócio. Aquela pessoa que vai pagar juros e a outra que vai ganhar juros, tá? Nesse caso aqui, como houve antecipação, esses juros é chamado de desconto, tá bom? É a única diferença. Show de bola? Tranquilidade, vamos que vamos. Vamos para frente, moçada. Trouxe mais questões, tá? Olha só. Aquele tópico 8, tá? Aquele tópico 8 que eu falei para vocês que eu acredito que não ocorra, que não apareça, tá? Na prova, eu trouxe uma questão aqui recente, tá? Do Banco do Brasil, aplicado pela César Rio, que trata desse tópico. Nesse caso aqui, ele trabalhou uma sequência, mas não uma sequência como progressão aritmética ou geométrica. Ele pegou uma sequência geral e foi uma lei recursiva, tá? O que que é? É que termos posteriores são, né, são encontrados a partir de termos anteriores. Então, é uma lei de recursão. Não que as progressões aritméticas não sejam, mas as progressões aritméticas são mais fáceis de você gerar os termos de forma direta, tá bom? Ok? Então, vamos lá, vamos resolver essa questão. Olha só. A sequência de Fibonacci é bastante utilizada para exemplificar sequências definidas por recorrência, ou seja, sequência em que se pode determinar um termo a partir do conhecimento de termos anteriores. Gente, até aqui foi só para te dizer do que se trata, tá? Ele está falando das funções recursivas, tá bom? Ok? Das leis de formação recursivas, tá? No caso da sequência de Fibonacci, escreve-se que, aí olha só, ele está dando a lei para você, ó. T de n mais 2, ou seja, a posição do termo n mais 2, é igual a tn mais 1 mais tn, gente, ó. Terminou aqui a lei de formação. Estão vendo, ó? Ok? Não pode esquecer disso. Desse modo, pode-se obter qualquer termo conhecendo-se os dois anteriores. Beleza, ele deu a lei de formação, que a gente vai já ver, tá bom? Considerando o exposto acima, determine o termo T igual a 2021 da sequência de Fibonacci. Sabendo que T2018 é igual a M e T2020 é igual a P. Gente, esse tipo de questão aqui é aquela questão que é fácil e desestabiliza o candidato. Por quê? Ele vê um monte de letra, aí já se desespera. Meu Deus, eu não sei fazer com números, como é que eu vou fazer com letras? Que é isso, gente? Gente, ó, é só referência. Eu vou dar a dica para vocês como é que vocês resolvem a questão dessa de forma tranquila, tá? Nós vamos partir do que ele definiu. Lembre bem, nós vamos partir do que ele definiu e do que ele pediu na questão. Então, olha só, o que que ele pediu? O termo 2021. Presta atenção, ó. Olha só o que nós vamos fazer. Aí você vai dizer assim: nossa, professor, é bem fácil mesmo, é bem de boa. Vamos lá. Opa, desculpa. O termo é o 2021. Eu quero o termo que está na posição 2021. Gente, vamos usar a definição, ó. Vou colocar a definição aqui do lado direito aqui, ó. T de n mais 2 é igual a T
de N mais 1, mais T, que está na posição N. Então, ó, é só você fazer a continha, ó. Ele quer o termo 2021. Então, meu querido, ó, esse N mais 2 aqui vai ser igual a 2021. Você vai substituir, ó. N mais 2 igual a 2021, professor. Certo? Então, quer dizer que o meu N é 2021 menos 2. Ou seja, o meu Nzinho é 2019. Então, gente, olha só. O teu N é 2019. Então, quer dizer que T 2021 é igual a T. Aí, vamos lá, ó. Se o teu N é 2019, quem é o N mais 1? Ora, é 2020, exatamente, 2020. Mas, TN, gente, é o próprio 2019. Então, T, 2019. Pronto, já desmistificamos uma coisa, né? Ok? Agora, vamos colocar aqui a informação que ele deu, ó. Não se preocupe, ele chamou de letrinha. Não tem problema, gente, tá? T 2018 e T 2020. Tudo bem? Então, vamos lá. Ele deu duas igualdades. T 2018 é M e T 2020 é P. Então, vamos lá. Eu tenho mais duas igualdades que eu vou colocar aqui do ladinho. Ó. T 2018 é igual a M e T 2020 é igual a P. Foi isso que ele falou pra gente, certo? Tranquilo? Então vamos lá, meus queridos. Ó, o que eu quero é o T 2021. Vou até chamar de X. Ó. Esse é o meu X na questão. T 2020 está definido? Tá, professor. Tá aqui embaixo. Ó. Isso aqui é P. Ô, beleza. É só botar o P, professor. É. Então vamos lá. Aí vamos lá. Quem é que ele está pedindo agora? T 2019. T 2019. Gente, olha só. Vejam que você não tem o T 2019, mas você tem o T 2018 e o T 2020. Então vejam que o T 2019 está entre esses dois. Então a gente vai fazer essa, em particular, nós vamos fazer essa continha aqui. Ó. O T 2021 é daquele jeito, então o T 2020 é quem, gente? É o T 2019, ó, é só seguir a sequência, ó. T 2021 é o 2020 mais o 2019. Então, T 2020 é 2019 mais T 2018. Pronto. Então, olha só que bacana, ó. Esse cara aqui eu já tenho. Ele é o meu querido M. Esse daqui do lado direito eu também já tenho, que é o P. Então vejam, gente, que a gente já descobriu o T 2019. Olha que legal, ó. Olha que legal. Então o T 2019, se eu for isolar esse cara aqui, ó, é só passar o M para o outro lado da igualdade aqui, só que negativo. Então a gente conclui que T 2019 é igual ao P menos o M. Professor, não acredito não. É só isso, professor. É. É só isso. Então, gente, ó, esse cara aqui, T 2019, é exatamente P menos M. Então, o nosso resultadozinho X vai ser igual a quem? P mais P, duas vezes P menos M. Professor, não acredito nisso, não. É isso aí, meus queridos. 2P menos M. Vamos voltar. Gabarito, letra D de Deus. Show de bola, meus queridos, show de bola. Viram aí que dá para fazer de boa essa questão? Dá para trabalhar tranquilamente aí com ela, sem problema nenhum, tá bom? Show de bola, vamos lá. Então, olha só, essas duas primeiras questões eu trouxe, tá? Para vocês verem o seguinte, são daqueles tópicos novos, né? Tópicos diferentes dentro de matemática financeira. O primeiro de desconto por fora, que não vinha aparecendo em provas atualmente, né? Recentemente. E essa parte aqui que é de matemática, veja que a gente não trabalhou com nada de matemática financeira, que é aquele tópico 8 das sequências numéricas, tá bom? Aqui no caso é uma sequência numérica, só que está representado por letras, os valores a gente não sabe, né? Ok? Show de bola, vamos que vamos. Vamos para frente.
Aqui uma questão, né, de matemática financeira, né, cobrada aí para engenheiro civil, matemática financeira é idêntica, tá? Ele pergunta o seguinte: olha, um bem cujo preço à vista é 30 mil reais, ele é vendido com uma entrada de 10% e o restante em 72, né, prestações mensais iguais. Então, gente, vejam que a gente está diante de um problema de série uniforme, tá? Isso aqui é uma série de pagamentos iguais. Tá aqui, ó. Então, é uma série uniforme de pagamentos. Sendo que a primeira é paga um mês após a compra. Aqui ele está garantindo que ela é postecipada. E aí a gente vai poder usar a expressão que a gente conhece, tá? Ok? Então, ó, essa aqui está garantindo que ela é postecipada. Show de bola? Eu tenho uma entrada de 10%, então lembrem que a entrada ela não pode fazer conta, né, da dívida. A entrada ela é subtraída do valor à vista. Então o valor financiado é somente o valor, né, residual. Você pega o valor à vista, subtrai a entrada, você vai ter o valor financiado, que é o nosso valor atual na expressão que a gente vai utilizar para essa operação. Aí olha só que detalhe, como eu falei para vocês, né? A gente pode ter sim uma questão envolvendo mais de um conteúdo. Aí olha só o que ele falou aqui, ó. Dentro da taxa, ele exigiu que você soubesse manusear a taxa dentro do regime de juros compostos. Gente, isso aqui não tem jeito, tá? Se cair uma questão dessa aqui, apesar dele não falar, tá? Apesar dele não falar, essas operações envolvendo pagamentos iguais, série de pagamentos iguais é regime composto, tá? Então, ah, professor, ele não falou. Não existe. É regime composto, tá bom? Ok? Até porque ele tá dando a dica aqui, ó, desse fatorzinho aqui que só aparece aonde? No regime composto, tá bom? Mas antes da gente olhar essa tabela, vamos avaliar bem essa taxa. Olha só o que ele deu, gente, ó. Ele disse que os juros são cobrados de 12% ao ano. Só que aí ele vem com isso aqui que a gente vai marcar, ó. Capitalizados mensalmente. Gente, então ele deu uma unidade de capitalização. O que que é isso? Ele está dizendo para você qual é o prazo mínimo que o saldo devedor vai ser corrigido com a taxa, tá? Então isso quer dizer que essa taxa efetiva, ela é mensal. Então, esses 12% ao ano aqui, gente, ele já está trabalhando e dizendo para você que ele está tratando de uma taxa nominal. E a gente não pode fazer conta em matemática financeira com taxas nominais, apenas com taxa efetiva, tá? Então a gente está cobrando aqui duas coisas: a série uniforme de pagamentos e a unidade de taxas, né? A equivalência de taxas, tá bom? Show de bola? Então vamos que vamos. Vamos brincar, né? E aí, gente, provavelmente aqui, como são muitas prestações, nós vamos encontrar o quê? Um fator de acumulação grande. E aí, para isso, a gente não tem como encontrar esse valor na mão. Nós vamos fazer uso de quê? Dessa tabelinha maravilhosa que está sendo dada aí, tá bom? Então, deixa eu aumentar aqui para vocês, ó. Tá aí a tabelinha, né? Vejam que a tabelinha tem um prazo, né? Tem várias taxas, ó. Eu tenho várias taxas aqui e vários prazos, né? Então, em todo encontro de uma linha com uma coluna, ele está dizendo para mim que ele vai dar o valor desse fator 1 mais i elevado a n para cada um desses resultados aí. Então, por exemplo, 70 meses a uma taxa de 10%, ele está dizendo que vai dar esse fatorzinho aqui, ou seja, 1 mais 10% elevado a 70 vai dar esse valor aqui de 789,75, tá bom? Ok? Obviamente que a gente vai ter que saber desenvolver a questão primeiro para a gente verificar o que a gente vai precisar usar dessa tabela. É assim que se procede, tá bom? Show de bola, vamos que vamos. Então vamos lá. Vamos cuidar da taxa, primeira coisa. Vamos trabalhar com a taxa. Eu tenho uma taxa nominal de 12% ao ano, tá? E a capitalização é mensal. Então,
essa aqui, tá? Essa aqui é a unidade de capitalização. Então, a minha taxa efetiva, tá, é em mês. E aí, como é que eu venho de uma nominal para uma efetiva, gente? Proporção, tá? Eu vou usar a proporcionalidade, é isso mesmo. Proporção. Então, 12% ao ano para mês. Se um ano tem 12 meses, eu vou dividir por 12. E aí, a gente já descobriu que a taxa efetiva do contrato é de 1% ao mês. Ó, isso aqui já ajudou bastante. Por quê? Porque a gente já sabe, tá, que a taxa efetiva do contrato é de 1% ao mês. E como a gente só pode fazer conta com taxas, tá? Com taxas efetivas, né? Então, a gente já sabe que daquela tabelinha lá que tem várias taxas, a gente só vai usar a linha da taxa de 1%. Então, aqui, ó, se a gente retornar aqui, a gente já sabe que o valorzinho que a gente vai precisar usar nessa conta aqui, ó, tá nessa linha aqui, ó. Que eu já vou grifar de amarelo aqui, ó. Tá na linha da taxa de 1% ao mês. Beleza, moçada? Tranquilidade, né? Bom, então já demos um passo importante, né? Então agora vamos trabalhar com a parte das séries pós-antecipadas. Então vamos lá, ó. O que que a gente tem? A gente tem o seguinte, ó. O valor atual, ali é uma dívida, tá, moçada? O valor atual, que é o valor financiado também, é o produto da prestação por um fator, tá? Que fator é esse? O fator, né, de valor atual para uma série de pagamentos iguais. Então, gente, olha só. Como é que é essa expressão aí? A gente tem que lembrar. Temos que lembrar, tá? Então, vamos lá. É bem fácil, ó. Eu vou botar o menos e o i embaixo. Então, olha só. Eu vou botar aqui o menos e o i embaixo, que é só a taxa, tá? Então, você vai pensar assim, ó. Dívida, tá? Dívida é algo que eu pago depois e é algo negativo para mim, porque eu vou pagar juros por ela, tá bom? Então, pense bem, você vai botar esse fatorzinho, então, do lado direito, porque você paga depois, tá? E o expoente é negativo, deixa eu apagar ali aquele colchete ali para dar espaço, tá? E o expoente é negativo, gente, porque é uma dívida. Então, 1 mais i elevado a menos n. É desse jeito aí, tá? E aí, desse lado, você coloca o 1. Nossa, professor, é só isso? É só isso, tá? Então, eu tenho que lembrar que para renda pós-antecipada, essa é a expressão. Ou seja, o valor financiado é o produto da prestação vezes o fator. Que fator é esse? 1 menos fator de acumulação, só que com expoente negativo, dividido pela taxa, tá bom? Ok? Show de bola. Então vamos lá, ó. Quem é o valor financiado? Não esqueçamos, tá? Que a gente tem aqui, ó, o preço à vista é 30 mil, porém, eu dei uma entrada de 10%. Então o meu valorzinho atual é 90% de 30k. Vou botar assim, 30 mil, tá? Vamos fazer aqui do ladinho aqui. Opa, tá sensível aqui. Tá? 90% de 30 mil. Gente, se 10% de 30 mil é 3 mil reais, vocês sabem que essa continha aqui vai fechar 27 mil, né? Ok? Porque eu vou tirar os 10% da entrada aqui, é exatamente 3 mil. Vai me sobrar 27 mil. Então vejam que o meu A é 27 mil reais. A minha prestação é o que eu quero pagar, é o que eu quero encontrar, né? 1 menos taxa, a taxa é 1%. 1 mais 1% elevado, não esquece do menos. Qual é o número de prestações? 72. 72. Tudo isso dividido pela taxa. A taxa é 1%, então vamos colocar aqui na forma decimal, ó. 0,01. Esse é o resultado que a gente vai encontrar. Então, meus queridos, você tá tudo bem aí com você, tá tranquilo, você tá fluindo no exercício. Aí você chega, ó, no momento que você tem que fazer esse cálculo aqui. Aí começa a suadeira, né? É, ó. 1 mais 1% elevado a menos 72, tá bom? Então, obviamente que nem eu, nem você
nenhum ser humano normal vai conseguir fazer essa conta, tá? No braço, tá bom? Ok? Então isso aqui tem 144, 144 casas decimais se você for pegar o valor exato, tá? Então, meu querido, essa conta não é para você fazer. O seu conhecimento é para chegar até aqui e aqui você usa a mão daquela tabelinha que foi dada e não foi por acaso, tá? Então, olha só. Para esse fator aqui, como é que você vai olhar na tabela? Você vai olhar a taxa de 1%, que a gente já sabe, e o prazo, ó, o meu N negativo aqui, de menos 72, tá? É isso mesmo. Então, vamos lá, ó. Vamos buscar na linha da taxa 1% o prazo menos 72. Gente, então a coluna do menos 72 é esse cara aqui, ó. Tá aqui, ó, menos 72. Então o valorzinho que a gente vai usar para referência daquele número é 0,49. É isso aí. Então, ó, esses outros aqui, ó, descartados, tá? Então, o único valor que a gente vai usar nessa tabela é esse valorzinho aqui. 0,49. Vamos lá então. Ó, esse cara aqui tá valendo 0, opa. Cadê a canetinha? Tá aqui agora. Esse valorzinho aqui todinho vale 0,49. Ok? Não precisa arrancar meus cabelos para saber isso aí. Então vamos lá, ó. Vamos continuar a conta agora. Então vai ficar assim: 27 mil é igual à prestação que vai multiplicar quem? R$ 1 menos 0,49, gente, vai dar 0,51 divididos por 0,01. Isso é igual a P que multiplica. Ó, duas casas decimais, duas casas decimais. Então vai ficar 51 sobre 1, ou seja, P vezes 51. Então, gente, 27 mil é igual a P vezes 51. Se eu quero saber o valor da prestação, é só agora eu dividir 27 mil por 51. Certo? Pronto. E agora, gente, vou fazer a minha continha para a gente encontrar o valor aproximado, tá? Então, vamos lá. 27 mil por 51. Vou fazer aqui do ladinho. Vou fazer aqui do lado aqui. Não, aqui já tá ruim. Vou fazer aqui mesmo. 27 mil, tá? Tá só um quadradinho aqui. 27 mil por 51. 270 vai dar quanto, gente? 27 não dá, né? 270 vai dar quanto? 270 vai dar 5. 5 vezes 1 vai dar 5. E 5 vezes 5, 25. Então a gente já sabe que o resultado começa com 5. Vamos voltar aqui. Já começa com 5, então, ó, nós já matamos aqui 3, tá? Três alternativas. Ou é 529 ou é 588. Deu para sacar aí, ó? Não preciso fazer a conta chata inteira, tá? Peguei o primeiro dígito, já observo nas possibilidades. Se tivesse só uma começando com 5, a gente já teria marcado, ok? Então vamos lá, o segundo dígito vai dizer pra gente, porque se for 2 ou for 8, ou é a letra B ou é a letra C, tá bom? Então vamos lá, vamos fazer a continha, né? 10 menos 5 vai dar 5, pediu um emprestado ficou 6, menos 5, 1, e 2 menos 2 é 0. Baixei o zero da direita, 150. 150 por 51, gente, dá quantas vezes? Não dá nem 3, né, moçada? Fica próximo de 3, mas não dá, então é 2. 2 vezes 1 vai dar 2, e aí morreu, né? Nem precisa mais fazer, né? Então a gente já sabe que isso vai dar aproximadamente, cadê o valor aqui? Esse aqui morreu. Então aproximadamente 529. Então, se a gente fizesse a conta, nós iríamos encontrar aqui aproximadamente 529. Como a gente não está lá para fazer conta e responder o exercício, nós vamos marcar o gabarito e ir para a próxima, tá bom? Então vamos lá, mais uma gabaritada aqui, né? 529. Letra B de Brasil. Show de bola, meus queridos! Show de bola! E aí, que estão achando aí da brincadeira? Dá aquele like para reforçar aqui, né? Nosso estudo aí, né? Dá mais vontade ainda para o professor trabalhar cada vez melhor, tá bom? Senta o like aí, moçada. Vamos que vamos. Próxima.
Caixa Econômica, olha aí, ó. Um banco oferece a um cliente um empréstimo de financiamento imobiliário pelo sistema SAC. Deve cair uma questão de sistema de amortização para vocês, moçada. No valor de 120 mil, pelo prazo de 12 meses, com taxa de juros de 1% ao mês. Então, ó, veja que a taxa é de 1% ao mês e o prazo são 12 meses. Então, são 12 parcelas, né? Qual é o valor da segunda prestação em reais? Tranquilo. Gente, eu sempre brinco, tá? Se tem um conteúdo de matemática financeira que você não pode errar na sua prova, é este aqui, tá? Saque, gente, extremamente simples. Tudo é divisão e subtração e tudo aparece como uma progressão aritmética. Então é bem tranquilo, tá? Bem tranquilo. Vamos ver como é que funciona, tá? Olha só. Eu quero a segunda prestação. Então é assim, ó. Vou trazer aqui para vocês, tá? Um exemplo de tabela, tá? De amortização. Então olha só. Sempre eu quero a parcela de número 2. Eu quero essa prestaçãozinha aqui, ó. Tá bom? Então é bem fácil, tá? É bem fácil. Eu só vou na linha, tá? Eu só preciso da linha anterior. Então lembre bem disso. Não importam quantas, tá? Não importam quantas prestações tenham no saque. Você só precisa da linha que você quer e da anterior, tá bom? Então, a anterior, a 2 aqui, é a linha 1. Então, o que é que você precisa? Vamos lembrar, gente, como é que é? Ó? Olha só, é bem tranquilo. Em qualquer sistema de amortização, a prestação vai ser a soma do valor da amortização mais os juros daquela prestação. Tá? Então, sempre em qualquer sistema de amortização, não só no saque, em qualquer um deles, tá bom? E os juros também, em qualquer sistema de amortização, a cota de juros é sempre aplicar a taxa no saldo anterior, ou seja, taxa no saldo anterior. No saldo anterior. Então, é por isso que a gente precisa do saldo anterior, tá bom? Então, vamos lá. Qual é o sistema de amortização que a gente está trabalhando, gente? A gente está trabalhando no saque. Qual é a característica desse sistema, como o próprio nome diz? Todas as cotas de amortização são constantes. E detalhe, gente, como é que ela é encontrada? Valor financiado dividido pelo número de prestações. Então, olha só que bacana. Ó. A cota de amortização é R$ 120 mil, que é o valor financiado, o valor do empréstimo, pelas 12 prestações, tá? São 12 meses. Então, meus queridos, ó, a cota de amortização é o valor financiado, tá? Valor financiado pelo número de prestações, tá? Então, a nossa cota de amortização, que é constante, ela é R$ 120 mil divididos em 12 períodos. Então, não precisa muito esforço, né? 12 por 12 vai dar 1 e sobra 4 zeros. Então, 1 com 4 zeros é 10 mil reais. Então, vejam que de fora a fora, no instante zero não tem pagamento, tá? De fora a fora, eu sempre pago 10 mil reais de amortização. Esse valor é sempre fixo. Agora, vamos para o saldo devedor. Quando eu inicio, tá? Quando eu inicio o meu financiamento, aqui são 120 mil, tá bom? Ok? Gente, notem que sempre no saque eu estou pagando uma cotinha de amortização. Então, quando eu venho aqui para o período 1, depois que eu paguei a primeira prestação, uma parte foi juros e a outra foi amortização. O que é que cai do saldo? Só cai a amortização. Então, será 120k e eu paguei 10 mil na primeira prestação, então sobrou de saldo devedor aqui 110k, ou seja, 110 mil. Vou escrever o valor completo aqui, tá bom? Ok? Então, gente, é bem fácil agora só usar a definição, ó, para eu encontrar os juros da parcela 2. Então, ó, quem é o J2 aqui, ó? Quem é ele? J2 é a taxa dos juros aplicada. Qual é a taxa? 1% ao mês. Então, ó, taxa de 1% do saldo 11, ou seja, depois que eu paguei a primeira prestação, saldo 1, desculpa.
do saldo 1, que é 110 mil. Então, isso aqui é 1% vezes 110 mil. Resultado, moçada: este zero com este zero com este. Olha só o que nós temos aqui. Os juros da parcela 2 é de R$ 1.100. Então, olha que bacana, ó. Esses juros 2 aqui da prestação é de R$ 100.000. De 1.100 reais. R$ 1.100, professor, pelo amor de Deus. Então, vamos lá, ó. Juro 2, a gente acabou de encontrar, vou botar de azulzinho aqui, R$ 1.100. Por isso que a gente precisa do anterior, da linha anterior, só para descobrir qual é o saldo, tá? Então, agora, se eu quero encontrar o meu X, o que é que eu vou fazer, gente? Sempre, sempre a minha parcela é a cota de juros mais a amortização. Então, nesse caso aqui, meu X vai dar quanto? 10 mil mais 1.100. Ou seja, gente, 11.100 reais. Opa, mais um zerinho, né? 11.100 reais. Show de bola, moçada? Show de bola! Vamos marcar o nosso gabarito. O gabarito letra D de Deus, gente. Olha só que legal. Show de bola? Show de bola! Estamos chegando aí a 1 hora de live, mas ainda tem uma questãozinha, tá? Tem mais uma para vocês. Estão gostando aí, moçada? Aquele likezinho aí para validar o nosso esforço aqui, o nosso trabalho, tá bom? Show de bola? Vamos que vamos então. Vamos para a próxima, professor. Só trouxe mais uma. Trouxe, gente. Trouxe mais uma, tá? Que é o conteúdo aí de taxa de retorno, gente. Taxa de retorno tá lá dentro do edital, tá? Então pode aparecer uma questãozinha dessa, tá? Vou explicar para você de uma forma bem tranquila, uma questão um pouquinho mais antiga, cobrada na caixa, mas como tá dentro do edital, a gente pode tratar esse tópico que pode aparecer. Eu acho um tópico relativamente simples, obviamente que gera um trabalho dependendo da quantidade de fluxo, mas aqui são duas parcelinhas, é bem tranquilo, tá? Show de bola? Então, que tópico é esse, professor? É a famosa TIR, né, moçada? Taxa Interna de Retorno. Tá? Então, taxa interna de retorno é a famosa TIR, tá? Então, gente, vamos lá, olha só. Uma questão com enunciado relativamente simples e objetivo, tá? A tabela abaixo apresenta o fluxo de caixa de um certo projeto. Então, eu tenho um projeto de investimento, tá? Que tem, né, a tabela dada aqui. Então, olha só, esse tipo de exercício, tá, pode vir de três formas. Ele pode falar cada um dos prazos e os valores do fluxo. Pode vir através de uma tabela onde ele vai colocar o período e os valores, sendo que negativo é um desembolso, é um investimento, e os positivos são retornos, tá? Então, ó, a gente tem um negativo que é 50, quer dizer que ele iniciou no instante zero com 50, deixa eu ver aqui se tá aqui, milhares de reais. Então, ele iniciou o projeto com 50 mil do bolso dele, no ano 1 tirou 35 mil e no ano 2 tirou 22 mil, tá? De receita. Então, despesa, receita, tá? Ok? Então, ele quer saber qual é a taxa interna de retorno, ou seja, esse fluxo de caixa vai retornar que taxa de retorno para ele, tá bom? Isso é importante, gente, para avaliação de um projeto, porque às vezes você está tentando uma coisa e já vê de cara que é inviável. Então, é um método de avaliação de um projeto de investimento, tá bom? Show de bola? Então, baseado em quê? Na taxa interna de retorno, tá bom? Então vamos lá. Vamos brincar um pouquinho, né? Vejam que ele deu a taxa para vocês, tá bom? Então já vou dar a dica, tá? Já vou dar a dica. Olha só. Se ele deu a taxa, é bem mais fácil, tá? É bem mais fácil você testar a taxa, tá bom? Então, ó, não tem chororô, tá? É bem mais fácil testar a taxa, ok? Então vamos lá, preste bastante atenção. Eu vou desenhar o fluxo aqui, que está na tabela, para ficar mais simples a compreensão. Ó, eu tenho aqui para cima um investimento de 50 mil no instante zero,
No instante 1, eu tenho uma receita de 35, tá? Aqui está tudo em milhares de reais, eu sei disso. E aqui no ano 2, eu recebi mais 22. Gente, olha só que legal, ó. O que é a taxa de retorno? A taxa de retorno é aquela taxa que, em qualquer data que você escolher aí, quando você comparar o fluxo futuro para essa data que você definir, na taxa, todas as despesas se equivalem às receitas, tá bom? Então, é a taxa necessária para que despesas sejam iguais à receita numa mesma data de operação, ok? Show de bola? Então, olha só. Vejam que na letra A aqui do exercício, ele está sugerindo que a resposta seja 10%. Já vou dar a dica para vocês. A maioria das questões envolvendo taxa interna de retorno, quando são cobradas à própria taxa, as respostas geralmente são 10% ou 20%. Então veja que essas duas alternativas estão nas letras A e na letra E. Então a gente vai começar o teste por elas, tá? Ok? Show de bola? Então vamos lá. Vamos testar a 10%. Então já vou dar uma dica para vocês, tá? Se a minha taxa interna de retorno é 10% no meu teste, nós vamos avaliar no mesmo momento essas despesas, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou verificar se alguma dessas parcelas é divisível por 1 mais 10%. Então, eu vou trazer aqui para o momento 1, tá bom? Vou trazer essa primeira aqui para o momento 1. Então, ó. Se a taxa interna de retorno é 10%, então esse fluxo de 22, quanto é que ele vale nessa taxa há um ano atrás? Aqui tá em um ano, tá? Então, há um ano atrás, é esse valor dividido por 1,1. Aí eu pergunto, o 22 ele divide por 1,1? Vamos ver se divide exatamente, moçada. Ó, 22 divididos por 1,1. A gente acrescenta um zero em cima, 220 por 11. Ó, observe que o 22 por 11 deu 2, ou seja, esse resultado é 20. Então, isso quer dizer que essa receita na data 1 ela é igual a 20. Então, vamos agora trazer as despesas para cá, ó. Se eu pego 50 por R$ 50 e aplico 10% em cima, que é a taxa interna de retorno, né? Ou seja, eu estou multiplicando esse valor por 1. Por 1 mais 10%, por 1,1, isso aqui vai dar 55. 55. Show de bola? Ficou um pouquinho feio esse primeiro 5 aí, gente. Deixa eu melhorar isso aqui. Então, ó, 55 é porque o pincel tá falhando um pouquinho. Então, vamos lá. 55, né? Deu para entender direitinho aí. Então, olha só. Vejam que aqui eu só tenho uma receita. E ela dá 55. Só uma despesa, né? Ó, despesa 55. E aqui eu tenho duas receitas, 35 e 20. 35 já está na data 1, então não precisa modificar. Se eu somar essas duas aqui, dá quanto, gente? Dá 55 também. Deu o que está em cima? Deu, gente. Portanto, não tem o que testar mais, tá? A nossa taxa é de 10%. Portanto, o nosso gabarito é a letra A de amor. Show de bola? Então, olha só, se você testou, né? Se você testou como nós testamos ali para o momento 1, trouxemos todo mundo para a data 1, somei despesas e receitas naquele momento, morreu, gente. Não tem o que fazer, tá? A gente já tem aí a nossa resposta. Então, a taxa interna de retorno é igual a 10%. Professor, e se não fosse fazer assim pelo teste, como é que seria? Você iria supor que é uma taxa I qualquer, tá? Iria levar todos os fluxos para o mesmo lado, considerando essa taxa I. E aí, gente, como aqui são dois fluxos, são três períodos, dois fluxos, você ia cair numa equação do segundo grau, tá? Ia utilizar aquela expressãozinha do básico, ia resolver tudo. No final, você ia achar essa taxa
de 10%, tá bom? Então, seria um pouquinho mais trabalhoso se você não fosse fazer o teste. Mas boa parte das questões envolvendo taxa interna de retorno, geralmente ele te dá a taxa e pede um dos pagamentos, e pede um dos fluxos, e pede um das receitas. Aí você trabalha de uma forma bem mais tranquila, porque você consegue trabalhar com os valores. Movimentar todos os capitais sem ter dificuldade. Show de bola? Tranquilos, meus queridos? Tranquilidade, né? E aí, estão gostando da live? A live tá top, né, moçada? Tá muito top. Eu sei disso, tá? Então, olha só. Para você que quer dar um passo a mais aí na sua aprovação, tá? Olha só o que nós temos aqui, hein, moçada? Oferta top. Olha só, ó. Fica aí, ó. Olha aí. Caixa Black, moçada. Olha só. Nós temos aí, tá? Uma mentoria, cronograma de estudo, aulão de véspera garantido, tá? Garantido para você. Além do mais, nós temos o curso completo com teorias e questões e ainda temos o reta final com 500 questões comentadas. Tudo isso, gente, num pacote, tá? Num pacote com super desconto. E todos esses itens, se fosse juntar numa cesta só, nós teríamos um preço de R$ 1.099. Nós estamos com 55% de desconto. Então você vai pegar o curso completo com toda o edital, teoria, tá? Aulas objetivas, cronograma de estudo, vai ter mentorias, ainda vai ter 500 questões comentadas, gente. É muita coisa, tá? Tudo isso vai sair por 12 vezes de R$ 41,21 se você matricular pelo link da descrição dessa aula. Então, meus queridos, R$ 41,00 por mês, se você dividir por 30, isso dá um pouco mais de R$ 1,10, não chega nem a... dá mais ou menos aí R$ 1,20, né? Por dia, para você mudar de vida. Então, meus queridos, venha para cá, venha fazer parte aqui do Carranza Cursos, que eu tenho certeza que você está fazendo um excelente investimento, sem risco. Porque se você comprou o produto e não gostou, você testa naturalmente por 7 dias grátis e pode cancelar de forma simples na plataforma, sem nenhum protocolo, rapidamente. Tudo é cancelado, devolvido, você não tem nenhum risco em dar esse passo. Então, te espero do outro lado. Um forte abraço para você e até a próxima. Nos vemos nas aulas completas. E nós estamos com matrículas abertas para o curso, na verdade não é curso, para o nosso método Caixa Black. Isso mesmo. Você vai ter o curso Batendo Edital, Caixa Econômica Federal, onde você vai ter tudo o que você precisa para aprovar dentro do número de vagas. Você vai ter o conteúdo objetivo, explicado em vídeos e aulas simples, para que você foque naquilo que realmente a SESG Green Hill cobra. Inclusive, ele está organizado didaticamente para que você possa ter um melhor aprendizado. E ele está organizado também por questão de prioridade, do que a banca mais cobra. Além do curso completo em videoaulas, tem um material em PDF e e-books para você complementar seus estudos e resumos e esquemas de fast aprendizado. Sabe aqueles resumos que os professores utilizam? Você vai ter à sua disposição para que você possa implementar revisões adequadamente. Além disso, você vai ter cronograma de estudos eficiente. Nesse cronograma, eu detalho o que é que você vai estudar, quando estudar teoria, quando fazer questões e quando fazer revisões. Eu especifico até o número da aula. Você vai assistir tal aula, você vai estudar tal aula. Dessa maneira, você não perde tempo com aquilo que não cai. Você também vai receber exatamente toda a orientação de técnicas de estudos e técnicas de fixação durante o cronograma. Você vai ter acesso também a mentorias. A gente sabe, quando você estuda sozinho, bate aquele medo, aquela incerteza se você está estudando corretamente. Aqui não. A gente vai te ajudar a estudar, te ajudar a te orientar do que é mais importante para você não perder tempo. Além disso, nas mentorias, junto com a turma e os professores, você vai ter a oportunidade de dizer: ó, professor, eu não entendi determinado assunto. Olha, professor, eu não entendi determinada disciplina. Assim o professor vai explicar novamente para você. Nosso foco aqui é fazer você se tornar um empregado da Caixa. Além disso, você vai ter mais de 500 questões comentadas da SESG Green Hill e típica SESG Green Hill, para que você possa implementar o que a gente chama de 4Q. Que são os quatro objetivos das questões.
Primeiro, você vai fixar o conteúdo para garantir uma assertividade acima de 90%. Segundo, você vai revisar aquilo que você já estudou. Terceiro, você vai aprender teoria nova implementando o que a gente chama de estudo reverso. E quarto, você vai ter capacidade de diagnosticar. Opa, eu não aprendi sobre crase. Opa, eu não aprendi sobre determinado assunto. E você conseguir correr atrás do tempo perdido. Tudo aqui foi desenhado para você aprovar dentro do número de vagas. Além disso, você vai ganhar o aulão de véspera. Ou seja, um dia antes da prova, você vai poder fazer uma baita revisão. Para que no dia da prova você escute a nossa voz e não é macumba. Para você efetuar sua matrícula, você vai clicar no link que está na descrição desta aula. Se a gente somar aqui, curso completo de teoria, mais e-books, mais esquemas de fecha e aprendizado, mais questões de fixação, mais mentoria, mais a parte de 500 questões comentadas em videoaulas, mais a parte de cronograma de estudos, mais o aluno de véspera, fácil a gente poderia cobrar R$ 1.600, R$ 1.700, mas não. A gente sabe das dificuldades do concurseiro, por isso que você vai poder efetuar sua matrícula agora de R$ 1.099 por 12 parcelas de R$ 41,21. Basta você clicar no link que está na descrição desta aula e iniciar imediatamente. Então, ó, já fica nas suas mãos. E você tem duas opções. Ou você se torna empregado da Caixa, ou você vai ver os outros se tornando empregado da Caixa. Eu tenho certeza que você quer aprovar nesse concurso e já mudar de vida já em 2024. Mil beijos, povo lindo!